Quatro cães de resgate do Corpo de Bombeiros de Governador Valadares receberam certificados do Comitê de Busca, Resgate e Salvamento com Cães. A obediência e a destreza são um dos primeiros critérios para a aprovação. As provas foram realizadas neste mês em Brumadinho, na região da capital. Os cães são da raça belga de Malenóis. São ágeis, esguios, obedientes e muito imperativos, perfeitos para os trabalhos de busca e resgate. Feitos pelo corpo de bombeiros. O mais velho deles é o Bono, de quatro anos. Depois vem a Luna, com três anos e sete meses, e os caçulinhas Argo e Saori, com pouco mais de um ano e meio. Os cães adoram a brincadeira. Inclusive, o treinamento deles acontece dessa forma: uma diversão para eles, assunto sério para quem lida com a vida e com a morte diariamente. O foco do treinamento feito pelo Corpo de Bombeiros com os animais, que periodicamente têm as capacidades medidas e direcionadas por instituições competentes. Eles foram certificados em algumas modalidades diferentes. É, a gente tem hoje atualmente aqui o Bono, que é certificado em todas as modalidades, e os outros, os outros cães, alguns passaram em, em busca de restos mortais em ambiente rural, outros em busca de restos mortais em ambiente urbano como também busca de pessoas desaparecidas em matas, pessoas vivas em ambientes rurais. A certificação é feita pela Conabresc, Comitê de Busca, Resgate e Salvamento com Cães. Obediência e destreza são alguns dos critérios primeiros para aprovação. Além de, do cão ser certificado para atender ocorrência em outros estados e até mesmo no exterior, a gente também é, é um momento onde a gente é, avalia os nossos cães, é, nas buscas e também a gente aprende durante esse, durante esse curso é, outras modalidades de busca, o emprego de estar, as formas de estar empregando esses cães, como também a gente observa os demais cães. As provas para a certificação aconteceram na cidade de Brumadinho, que faz parte da região metropolitana de Belo Horizonte. E foi em setembro deste ano. Reuniu cães das corporações de todo o país. E para que esses animais cheguem, por exemplo, ao nível do bono, que é um cão certificado nacionalmente, que já atuou em tragédias nacionais, como a de Petrópolis no ano de 2021, o treinamento acontece quando o animal ainda é bem filhotinho. Aos dois meses de idade. A melhor fase da gente pegar esse filhote é com dois meses de idade porque a gente começa com brincadeiras, com bolinha estimulando o cão a, a despertar interesse por brincadeiras todo o trabalho ele é feito através de brincadeiras de motivacionais uhum. onde que o cão ele tem prazer né, nos exercícios que são feitos e a formação dele varia do, a forma que você treina o tipo de cão é, o, o tempo que você treina o cão normalmente um cão ele pode ficar pronto com até um ano e dois meses pode estar se formando até dois anos de idade.